Sabe que a água parada em volta de casa cria mosquito Aedes, mas as pessoas não se dão ao trabalho de acabar com os focos. Resultado? Dengue e agora zika e a tragédia das crianças com microcefalia. É uma emergência. Cobre das autoridades a limpeza das áreas públicas, é responsabilidade delas. E faça a sua parte. O mosquito não vai picar só os seus vizinhos, vai transmitir doenças graves para sua família. Dizer, vou falar, vou tremer, vim pra ficar. Se eu cheguei até aqui, rapaz, porque aqui é meu lugar. Ninguém pode me parar. Já corri, já lutei, pedalei, já voei, insisti, persisti no sonho que eu sonhei. Meu sangue é suor, e o suor é a vontade. Superar desafios, minha maior vaidade. Entre segundos, centésimos, fitas é golas. O pódio é a terra prometida, meu tempo é agora. A batalha, a medalha, o hino, a bandeira. Orgulho no olhar de lágrimas sinceras e verdadeiras. Sim, sou verde, amarelo, branco e azul. Somos todos Brasil, juntos de norte a sul. No tatame, tablado, ginásio, nas pistas. Em cada esporte, histórias, em cada história, conquistas. Hoje eu... devagar consegui, e preparado pra tudo que pode, podia vir. Concentrado, blindado, o jogo vai começar. Tô focado, tô programado, vim pra lutar. Tenho o Brasil na camisa, na pele, no coração. Um sentimento que permanece acima de toda razão. Paixão, sei bem o que tem que fazer. Meu nome é o quê? Vontade de vencer. De pé direito da sorte, as duas mãos confiança. O nosso braço forte, nossa grande aliança. No topo, o soco, o golpe perfeito. A distância, o salto, é a causa, é o efeito. Hoje eu...
Hoje nós somos visíveis, conseguimos tantos avanços. Um programa de família, porque o Amor e Sexo é um programa de família, é justamente para que todas as pessoas de todas as idades. Dedicamos esse prêmio a todos os corpos que lutam pelo corpo livre de forma horizontal, fechativa e coletiva. Mas a minha fé é sim, a cultura sim, é uma das maiores pontes contra a luta do preconceito. Bravo. Obrigado, galera! A Associação da Parada do Orgulho Gay de São Paulo presta hoje homenagem àqueles que partiram sem dizer adeus. Que esse prêmio seja e sirva de exemplo para que a gente não volte para o armário. Que sejam respeitados nossos direitos e que a democracia seja respeitada no Brasil. Esse prêmio é para todos os homens trans que ainda estão num processo de autodescoberta, que estão aí perdidos. Viva, viva, viva a sociedade alternativa! Vai ter bicha sim, vai ter bicha com muito orgulho. Já tá vivo! A arte vai ter que salvar esse país. E eu vou fazer a minha parte. Eu fico muito feliz, né, como professora, ser reconhecida. Quero agradecer mais uma vez a todas as pessoas que diariamente, todos os dias do ano, final de semana, feriado, têm se deslocado para lá e para cá para levar conhecimento, levar direitos e levar informação, não só para os advogados de São Paulo, mas principalmente para a população LGBT. Em nome de todas as mulheres lésbicas e negras, estamos aí, chegamos e conquistamos. É uma grande honra estar aqui representando a França para receber esse prêmio, que para a gente é um reconhecimento do nosso compromisso de não baixar os braços até que pessoas possam amar com liberdade, possam ser iguais diante da lei, até que essas leis vergonhosas e retrógradas sejam abolidas.